I know. E aí, folks, como vocês estão? Já preparados para a festa de ano novo? Não, hoje não vou ter festa não, porque amanhã é dia de voltar. É, serão 3 dias de volta.
Então amanhã é dia de pegar a estrada de novo para casa. Bom dia, gente. Família passeando agora. A família básica. Enteado, né? Agora vamos visitar. Estamos bem pertinho desse museu. Vamos continuar aí ao pé. Vamos lá, passear um pouco hoje. Tem artefatos e ferramentas feitos pelos índios desde 5000 antes de Cristo. Sessão só de potes, de tipos de potes de cada tribo, me surpreendeu. Gente, que loucura! Gente, vocês viram? Tem muito mais coisa. Eu não consegui tirar foto de tudo, não. Senão é muita coisa. Senão vai ficar um vídeo enorme. Mas me surpreendeu, realmente, esse museu. Olha, tem a história realmente indígena aqui. É bem complexa e bem detalhada. Super recomendo no centrinho essa livraria de livros segunda mão. Cada preciosidade, gente. Eu amei. Peguei livro $5, acredita? Pub tem uma comida deliciosa. Gente, é parada obrigatória. Então, até o próximo vídeo. Amanhã é estrada.